Tá dando, hein? Ó, tem tanta neve hoje que dá pra fazer snowboard aqui na rua. Dá uma olhada a quantidade de neve. Ó, ó a calçada. Dá uma olhada. Como neva. É só uma tempestade de hoje, porque ontem tava um sol lindo. E amanhã e depois tá previsto sol também. Uma tempestade dessa e amanhã e depois vem vir sol. Olha que delícia. Essa é a minha rua. Aqui é a casa. Uhul! Acabamos de tirar a neve da entrada para o Ivan se passar, porque não estava entrando carro. Olha o Ivan lá embaixo, de snowboard. Olha a rua para cima. Olha as nossas calçadas, como tá alta de neve. É neve pra caramba. Eu acho que essa vai ser uma das últimas nevascas agora do inverno, viu? Porque a tendência agora é parar um pouco. Indo pro fim de fevereiro aqui. Vou esperar o Ivan voltar. Já já filmo de novo.